Beleza, pessoal? Vamos dar início a mais uma aula? Vamos lá? Vamos se sentando e prestando atenção porque a nossa aula já vai começar! Vamos começar cantando a música dos dias da semana para descobrirmos qual dia da semana é hoje? Vamos lá? Então vamos! 7 dias a semana tem. Quando um acaba, o outro logo vem. Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado, que bom! Cantamos felizes a canção do dia. Hoje é, quem sabe, turminha, que dia é hoje? Quinta-feira, dia de alegria, que esse dia seja bem feliz. Hoje é quinta-feira e além da nossa aula gravada, hoje temos encontro ao vivo pela plataforma Zoom. Então eu espero todos vocês lá, combinado? Às 17h30. A tia Bia deseja a todos uma quinta-feira maravilhosa, muito feliz e repleta de bons momentos. Agora vamos cantar a canção do alfabeto? Vamos lá. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Falaram as 26 letras do nosso alfabeto maternal 1. Sim? Parabéns! Agora vamos ouvir a canção das vogais? Yeah.
Atividade de hoje é lá na página 3. Lá vem o trem. O que é que ele tem? Tem os macacos. Quantos macacos estão vindo no vagão do trem? Um, dois macacos. Represente a quantidade de acordo com os animais. Para fazermos essas atividades, vamos precisar dos seguintes materiais: lápis de cor ou giz de cera, cola colorida e cola glitter. Vamos ouvir a música Cinco Macaquinhos? Vocês gostam dessa música, hein? Vamos ouvir, pular, dançar, vamos lá? Cinco macaquinhos pulavam na cama. Um caiu com a cabeça no chão. A mamãe ligou pro médico e ele aconselhou: nada de macacos pulando no colchão. Quatro macaquinhos pulavam na cama. Um caiu com a cabeça no chão. A mamãe ligou pro médico e ele aconselhou: nada de macacos pulando no colchão. Nada de macacos pulando no colchão. Três macaquinhos pulavam na cama. Um caiu com a cabeça no chão. A
mamãe ligou pro médico e ele aconselhou: nada de macacos pulando no colchão. Dois macaquinhos pulavam na cama, um caiu com a cabeça no chão. A mamãe ligou pro médico e ele aconselhou: nada de macacos pulando no colchão. Nada de macacos pulando no colchão. Um macaquinho pulava na cama e caiu com a cabeça no chão. A mamãe ligou pro médico e ele aconselhou: nada de macacos pulando no colchão. Nada de macacos, macacos, macaquinhos. Nada de macacos pulando no colchão. Nada de macacos, macacos, macaquinhos. Nada de macacos, macaquinhos, vamos dormir. Gostaram da música, pessoal? Bem divertida, não é mesmo? Agora, vamos procurar os macacos? Olhem só, vocês estão vendo macaquinhos aí na imagem? Vamos ver? Acharam os macacos? Olhem só, pessoal! A tia Bia encontrou os macacos. Vocês também? Vamos contar quantos macaquinhos tem aí no desenho? Um, dois, dois macaquinhos, igual lá na folha do nosso projeto. Então, lá vem o trem. O que é que ele tem? Tem os macacos. Quantos macaquinhos o trem está trazendo? Um, dois. Vamos pintar e deixar essa folha do projeto bem linda, bem colorida. A tia Bia já pintou os macaquinhos. Agora vai pintar o vagão do trem. Olhem lá, a tia Bia usou a cor amarela e cola colorida para pintar as rodas do trem. Gostaram? Agora, pessoal, represente a quantidade de acordo com os animais. Quantos macaquinhos que tem no desenho mesmo vindo no trem? Um, dois. Então, pessoal, vamos fazer dois pinguinhos de cola colorida aí na folha e passar o nosso dedinho em cima. Olhem lá como ficou. Dois pontinhos de tinta. Agora, com a ajuda do papai ou da mamãe, vamos fazer o número 2? Aê, pessoal, muito bem! Gostaram da nossa atividade de hoje? Eu espero que sim! Bons estudos, até a nossa próxima aula. Muitos beijos. Amo vocês e tchau, tchau!